Qual a importância do livro Reforma Política no Brasil? Boa noite. Em primeiro lugar, o fato de que esse livro discute ou procura mostrar a discussão que pode surgir em função da reforma política eleitoral que nós necessitamos, sem qualquer dúvida. Mas mudanças positivas e com a discussão da reforma política, o senhor acredita que dias melhores virão? Tenho certeza, porque acima de tudo eu sou um otimista. E como muita gente está querendo e tem muita gente se batendo por isto, desde que nós, como eu acabei de referir na outra entrevista que fiz, desde que haja uma preocupação com o princípio ético na base dessa reforma, eu tenho certeza que nós teremos uma solução muito boa para ela.